dos carros do Quero Modelo aí, galera, pra convidar aí pra vocês curtir, carro rebaixado, os carros turbinados. Rebaixados. A Brava! Aqui no chão, vou mostrar aqui um pouco das naves pra vocês, mano. Só as naves que é só diferenciada, viu? Aí é o oficial da Deboche e a famosinha da Belvolt. Tá meu amigo mais famoso aqui. Parado. De boa? E aí, Clodoaldo? O famoso Marcelo Lacraia. Pode xingar, não. Mostra aqui a verdona aqui pra vocês. Nossa, a cor dela é muito refletiva. Muito da hora mesmo, viu? Pancada. As naves top dos meninos. Olha o rondão. Socado no ar. Que modelo. Olha o meu brother aí, ó, o netão da Impacto. Beleza. No 12. Valeu. E esse Fusca? Negativa, mano. Olha só. Dobra tudo. É, o Fusca é diferenciado. Braba. Essa aqui é a mais nova que tem, viu? Parece que saiu de fábrica agora. Já saiu e rebaixou. Não tem condição não, a bicha é nova. Olha a carroceria dela. Tanto que o trem é louco. Mirindona aí.
pancada demais, mano. Isso aqui sempre eu trago aqui no canal. Muito linda ela. A danadona tem um motorzão brabíssima. Olha essa aqui, ficou até negativado, mano. E esse menino? Olha o menino de carro baixo. Novidade, viu? Top, top, top. Da próxima vez eu vou limitar o espaço. Mano, que é isso? Arrasta tudo. Que saveiro pancada, hein? Achei que era só de enfeite, é lindo demais. E aí, filho, tá perdido aí? Ó o meu bom aqui, mano. Firmeza? Ô, oh, só nave de elite aqui, hein? Só uma pergunta, é ar fixo ou rosca? Fixo. Fixo desse jeito, mano? Fixo. 0,0. Mais, né? Tá de parabéns, tem como não, tá raspando tudo. Falou. Você é carro nos quatro cantos aqui desse autódromo, viu? Olha só. Só os Elite. Que modelo. Olha quem encontramos aqui no autódromo. Quem veio passear aqui, dar aquele desfile. Que fuscão mais pancada do Brasil, né? Esse aqui não tem igual não, menino. Isso é doido. Olha os reis da customização aí, ó. Não pode deixar de filmar eles, que os meninos é top. Olha só os carros da hora deles. É diferenciado, viu? Aí, toda vez que vem tá com novidade, ó, tá com lançamento. Muito louco, mano. Depois eu quero tirar a foto com você, viu? Lá em cima, famoso, né? O mais famoso, filho. Gran fino, hein? Olha só, que saveiro. Ficou de patrão, viu? A equipe do Golf aí, ó, os meninos tudo aqui em peso também. Tá representando. 12 de grave no golfe. Só os granfinos, hein? A equipe deles tá sendo uma das maiores equipes, hein, de Goiás. Porque, ó, carro demais. Muito, muito carro mesmo dos meninos. Representando. Danadão lindo, hein? Com as vossas, hein? Olha só o interior dele. Todo vermelho. Do jeito que a negada gosta. Bichona brava, pancada. Linda, linda. Que naves. Os ônus bravo. Quanto no som, quanto mexido, viu? Barulhão top, já todo equipado. Som da Devolution. Diferenciado, viu? Então, como foi o evento hoje? O evento hoje correspondeu todas as expectativas. Lotou mais de 200 carros aqui no evento. Show de bola, né? Tá de parabéns, só valeu, carros equipados, valeu, aqui. Olha lá pra você ver.
só desfilando carro da hora, equipe, tipo assim, deu mais equipe, os carros, todo mundo organizado, sem briga. Os principais carros de Goiânia interior vieram, compareceram, fizemos um desfile com mais de 50 carros na pista, todo mundo gostou do desfile, todo mundo gostou do evento aqui, já estão pedindo o segundo festival e aguardem a segunda etapa do quilômetro de arrancada, segundo festival Cargim. E aguardar também a cobertura top, né, do claro, evento, poderia ser melhor. Sempre tá bom aí. Demais. E, gente, eu não sei se vocês estão sabendo, mas veio muita gente de Brasília pra estudiar o encontro de vocês. Eu cheguei aqui, Ubiataba, Rio Verde, Aragoiânia, Santa Helena, Anápolis, Goianira, então, é isso muita aí. Galera pra cá. Eu também queria só aproveitar o espaço, o apoio que a gente recebeu aqui, a moral da Mobil, galera. Caramba. Super gente fina, compareceu no evento. Daqui a pouquinho vocês vão ver aqui no canal dele, Desafio da Lombada. Daqui a pouquinho. Ah, então vai aguardando, premiação, hein? Premiação da Mobil, altos carros aqui, ó, parado na lombada, queimando aquele pneu. Então é isso aí, já vamos ficar aguardando o segundo, hein? É nóis. Vamos junto. Esse narguilho é bom, viu? Buzina ajuda, é? Ajuda em. Oh, cheirinho gostoso! Tá dando cascudo no quebra-mola. Respeito! Olha aí, ó, já começou. Cadê aquele modelo, ó? Já inauguraram a bichinha aqui. Você vai representar ou vou ter que linkar? Top! Então, dando um rolê aqui, mostrando as naves. Essa reunião aqui dos famosos, ó. Esse aqui é os que domina, viu, o estádio. É nada, tá bonitinho, moleque, o visual modelo dele. Gatinho, cabelo demais. Cabelinho fininho. Sou fã desse caboclo, viu? Só não tem bigode. Não tem bigode. Tem que pintar aqui tem pra pintar. Fazer o bigode na régua. Mano, tá vendo sua nave, hein? Tá top? Ô, velho, é valeu. Véio. Tamo mexendo devagarzinho aí. Tá vindo novidade, viu? Então já vai acompanhando lá no canal lá, hein, do Brabo. É nóis. Aquele tá modelo. Modelo, então vai seguindo lá, é nóis. Fala. Era o Brabo aí, apreciando bora, a nave. Se liga na nave aí. Achou doida? Você tá maluco? Não, filma o volante ali, mano. Até o volante até é... Até o volante é grave. E é gringo, né? Até o volante é grave, mano. Você tá cê vê, não é coisa normal não, moço. De outro mundo. Pretizão aí, trubando. Você e sua amiguinha. E esse Marlboro aí? Que nave, olha! Tá doido, hein? Perfeito, bichão! Olha os meninos brabo aí! Tá tarde, viu, meu filho? Firmeza? Esse hat look aqui é verdadeiro, viu? Olha só que bicho mais doido, mais grandinho. Olha o teto. Aí eu dou valor, viu? Esse aí tá a responsa. Mais um Fusca lindo, hein? Diferenciado, menino. Que azul que é esse, moço? Parece que os carros saíram da garagem a primeira vez. Firmeza? De boa? Vem! Vou ver se eu ponho ela pra dentro aí agorinha. Oh, olha que Chevette, cara. Que relíquia. Chevette liso. Ó. Oh, tire a porra da sua mão do meu Chevette. Tanto que o bicho é novo. Ó, oh, original, sem retrovisor. Aquelas
antiga, se não me engano, é as Dakota, né? Essa aqui, a Chevrolet Dakota. Moço, top. Perfeito. O cara tem o gosto, viu? Aqui no quilômetro de arrancada tá tendo só coisa elite. Coisa de outro mundo, outro nível. Pô, vale a pena demais colar nos eventos desses. Você fica louco. Então, galera, eu vou mostrar pra vocês aí o canal de chegada meu. O cara tem essa Verona top, tá? Canal novo aí agora. Vou mostrar um pouco aqui pra vocês aqui, ó. O canal dele aqui, ó. Anderson Camargo 299. Vai estar aí na descrição, galera. Entra lá, já segue ele lá. Inscreva-se no canal. Moleque aí tá vindo agora pesado aí. Então já fortalece ele lá. E é nóis. Minha mão, ah, os as naves desfilem, já tá tendo fila falando que eu conto.